Isso aí, pessoal. Estamos começando mais um Toca Uma Palhinha. Hoje toca uma palhinha especial aqui, pessoal. Tem uma banda aqui muito boa que vai tocar. A gente já passou o som aqui, conversou bastante. Sabe como que é, né? Esses caras sempre atrasam. Teve Rock in Rio aí, atrasaram muito. Já é característica deles aí atrasar, meu. Os caras estavam tudo aqui muito doido aqui, então teve que atrasar um pouquinho, tá bom, pessoal? Mas tá começando agora aí com vocês. E eu já vou pedir logo para eles começar a tocar aí, para vocês já verem o que é que eles vão tocar aí. Com vocês, então, Guns N' Roses. Low we let the freight train fly like an aeroplane. We feel it like a space brain one more time tonight. One bad mother got a rattlesnake suitcase. Under my own sea like a field machine. Been drinking gasoline and money. You can make my brother. When I want to sleep with the my life cats, I got a we go to cook that smile. Ride a Molotov cocktail with the brass and go cigarette of his style. Ride a nail with you, honey. You can make my money tonight. Wake up late in morning, you got a bro, we got a pretty gal with the liquor store. What I run to you, see you my Nina tonight. I'm in low, we like the freight train, fly like a little plane, feel it like a space plane one more time tonight. On the night train, put those up, night train. Feel my gut, night train. Red and aggressive bird, I never learned. On the night train, what I can stop, night train. What I can give, what I can all, night train. Whenever I'm near it, now. We're flying like an aeroplane. We're feeling like a space break. One more time tonight. What a night train. What a night train. What a night train. What a run to the bridge and burn. Night train. Put on up. Night train. You my God. Night train. Look at that. Look at that. Night train, look at what night train. What a night train, never cheer it down. Take it. Hello, we let the freight train fly like an aeroplane. We'll be on it like a space plane one more time tonight. Hello, we let the freight train fly like an aeroplane. We'll be on it like a space plane one more time tonight. Aí, maravilha!
Bem, pessoal, vocês viram aqui que o cara tá magro, né? Então quer dizer que é um cover, pessoal. O pessoal tá no chat, tava falando assim, pô, ele não falou que é cover. É cover, pessoal, pô. Tá aqui o... Como é que é o nome da banda mesmo? High Wiggins. O nome da banda é High Wiggins. High Wiggins? Por que High Wiggins? Quem vai falar aí? Fala aí. Fala aí, explica aí. Bom, eu lembro que quando eu montei a banda, ela tinha, já teve três nomes a banda. A banda teve Black Roses, Holy War Guns, e uma vez eu tava ouvindo Infinita Highway do Engenheiros do Havaí, e eu falei, Highway, soa legal, Highway Guns. E ficou, até hoje o nome da banda, não foi por causa disso, sinceramente. Bem, pessoal, mas desculpa a minha falta de educação aqui, deixa eu apresentar o pessoal aqui, né? O Guilherme aqui no vocal. O Jeff ali, ó. Jeff na guitarra solo. Vai pro batera, sai, abre um pouquinho pro baterista lá. O Diego na bateria, né? No baixo aqui, ó. Loirão aí, ó. Tá. Você. Esse cabelo aí, como é que. Dá muito trabalho, hein? Não, fala no microfone aí pro pessoal aí, ó. Dá nada. O Will? Você gosta de tênis, Will? Gosta? Quem é que não gosta de tênis aí? Estão falando que tem um cara que não gosta de usar tênis aí. Eu gosto. Fala no microfone aí. Gosto, mano. Gosta? Então beleza. E na outra, guitarra base, é isso? Exatamente. Guitarra base, o... Como é que é? Dust. Pessoal, nossa, a gente chegou aqui tão correndo, tão uma correria que... Tô conhecendo eles agora também, meu. Não sabia o nome de ninguém, só conheci o Jeff lá, que já... De longa data lá da Tupã, né, o Jeff? O Jeff tá de... De peruca ali, mano. Pô, essa peruca dele é fogo, não, mano. Pô. Bem, há quanto tempo que já? Você já falou que montou várias formações. Quando que começou a primeira formação? Olha, eu lembro que a primeira formação da banda foi quando eu tava num ensaio de um amigo meu. E eu peguei a guitarra dele e comecei a tocar Yesterday. E ele chama Marquinhos. Um grande abraço pro meu Marquinhos, é meu amigo. E aí ele falou assim, pô, vamos montar uma banda. Isso foi em começo de 2007. Aí eu falei, vamos. E aí não tinha Slash, não tinha quase nada. Aí eu chamei o Diego pra tocar bateria com a gente. Aí depois ele saiu, aí teve muita formação, muita gente. Aí ficou todo esse tempo, 2007, 2008. A gente até encontrou um guitarrista aí chamado Closta, que ele tocou guitarra pra gente, fez cover de Slash pra gente em alguns shows, na apresentação da escola dele. E aí foi a banda foi crescendo. E de repente parou de novo. Sempre dá esse problema. Que eu tinha 15 anos na época, aí minha voz engrossou do nada. Aí eu falei, meu, não vou cantar mais, não quero. Aí eu decidi virar o Easy, ele. E aí depois a gente fez isso, aí eu falei, ah não, cara, eu prefiro cantar. Porque no estúdio, na hora que eu tava tocando guitarra, eu falei, ah, quer saber, põe essa guitarra de lado e continuei cantando. Aí chegou o meu amigo James, grande abraço pro James também, e tocou guitarra pra gente. Também ficou um tempo na formação da banda. E a banda continuou indo, 2008, 2009, 2010. Parada. E aí ficou nessa vai e volta, vai e vem, ensaio pra lá, ensaio pra cá e não dava em nada. E aí, meu, vamos começar de uma vez. E um dia o Dust marcou um show pra gente num lugar chamado Luar, em Itaquera. E só que a gente não tinha Slash na época. Aí a gente desceu do ônibus, tinha acabado de voltar do ensaio. Eu, o Diego e o Dust. Aí a gente tava conversando e, meu, a gente precisa de um Slash. Daqui a pouco ele desce do ônibus, aí todo mundo para e olha pra ele. Que azar, né? Desceu do ônibus, olha errado, hein, Jeff? Desceu do ônibus, aí eu olhei pro Dust e falei assim... Slash, cara. É ele? É, aí ele atravessou a rua, na hora que ele atravessou a rua, eu gritei... Oh! Já achou que era essa assalto, hora, né? Eu já tava pensando que já ia era um assalto. Cara, pô, imagina. Dança aí, né? Moleque magrelo, descendo com uma guitarra e um amplificador. Não, a rua fala tava dentro um do microfone aí, Jeff. A rua tava um breu. Do nada, atravessei a rua, escuto. Slash, meu. Perdeu. Perdeu a guitarra que tava no bag ainda. E aí a gente conversou. Mas ele já tava de guitarra já? Tava com a guitarra? Tava, ele tava voltando tava, do ensaio da outra. Ensaio. Vocês outra nunca tinham visto um maluco na vida? Nunca. Isso que é coisa do destino, né, meu? Meio brincadeira, viu? Outra coisa do destino aqui, ô Pikachu, por favor. Pikachu, nossa câmera, quem da TVSPL já conhece, o pessoal que acompanha aí. Pikachu, nossa câmera, foi professora do Guilherme e do Diego. Impressionante, chegou aqui hoje os caras... Professora Miriam! Olha só que coisa do destino, né? Bem, mas já falamos muito, daqui a pouco a gente fala mais. Vamos à próxima música, o que vai rolar aí?
Vamos lá, Mr. Brownstone. Ah, peraí, antes. Quem é que manja de Guns aqui? Quem que é o cara que mais manja de Guns aí? Você? Eu mesmo. Manda uma pergunta aí pro pessoal responder no chat, que quem acertar vai ganhar um par de baquetas da Tupan, instrumentos musicais aí. Em que ano o Guns começou a tocar os caras? Primeira formação, o ano mais ou menos. Em que ano foi a primeira formação? Olha, ó, quem responder em que ano foi a primeira formação vai ganhar um par de baquetas da Tupan, tá? Manda ver aí. Valeu todo mundo do chat. When I get up around 7, forget on the bed around 9. When I don't worry about nothing, no, because I'm a twist in my fucking time. Oh, this is the start around 7, forget on the thing around 9. Forget on the bed around 11, just gonna drink and I'm feeling fine. Boy, if I'm dancing, Mr. Brownstone, he's been a kid, he won't leave me alone. Wow, now, now, you don't ever know. Well, just a turn a little bit, a little water, then a sound, a little got more and more. Just keep trying again, a little better, said a little better than before. I just a turn a little bit, a little water, then a sound, a little got more and more. Just keep trying again, a little better, said a little better than before. And dancing, Mr. Brownstone, he's been a kid, he won't leave me alone. Wow, no, no, you don't ever know. Come on, Slash. When I'm the one and ever, I twist a good up on time. The better man to the real motherfucker, gonna kick it from a diary line. I just a turn up in a bar, little water, then a son, a little got more and more. I just keep trying to get a little better, son, a little better than before. I just a turn up in a bar, a little water, then a son, a little got more and more. Just keep trying to get a little better, son, a little better than before. With that dance, Mr. Brownstone, he's been a kid, he don't leave me alone. Oh, no, no, don't leave me no. Oh, leave me no. He's stopping in the animal, he's stopping in the animal, swinging on the mind. Seguinte aí, ó. Alô, alô, opa. Biel respondeu 85. Acertou? Tá certo, então, ó, Biel, você vai ganhar um par de baquetas da Tupan aqui, ó. Você pode retirar lá na loja. Abraço, Biel. Você conhece o cara já, né? Oh. Então foi marcado, ele foi já falou amigo. Que ia perguntar lá, ó. Vai usar com a gente, viu? Biel, seguinte, depois que acabar o programa aqui, você continua no chat aqui, eu vou anotar o seu nome direitinho, tá? Após o programa, anota o seu nome pra você poder passar na Tupan e retirar um par de baquetas, tá bom? Falou. Bem, vamos continuar aqui.
O Chapolin tá bravo aqui, que vocês não falaram o nome dele aí no chat. Tem um monte de gente falando aí. Tem uns caras. Tem uns babacas. Brincadeira! Tem uns babacas no chat aí que tá falando que não gosta de Guns, que não tá gostando. Meu, você não tá gostando? Sai fora, cara. Não, vai. Não tão pedindo pra você ficar aqui, não, mano. Pode mudar. Silvio Santos, manda ele embora aí. Vai rodando, vai embora. Então, pessoal, mas a maioria tá gostando. Nós vamos continuar. Porque nós estamos aqui para fazer o programa, para divulgar a banda. Se você tem uma banda que quer também divulgar, quer vir aqui na TVSPL, manda e-mail para tvspl@tvspl.com.br com informações da banda, com detalhes, que a gente toda quarta-feira está fazendo aqui uma banda diferente. E, de preferência, bandas que não têm espaço na mídia, que não têm um grande espaço na mídia, que não toca na Globo, que não toca no SBT, nas grandes redes de TV, vem aqui para aparecer. Oi? Restart pode vir também, se for cover do Restart, do Cine, pode vir samba, pagode, vem de tudo aqui, tá, pessoal. Tá precisando recomeçar mesmo, esse cara. Você quer recomeçar, né? Esse cara é tão ruim, começar de novo. É. Você sabe tocar Restart, Justin? Não. Ah, fala a verdade, não sou ó. Justin Bieber. É, Justin Dust, Bieber. Dusty. Mas você podia ser o Bieber também, né? Você pensou já? Hoje tá tocando, é hoje o show do cara, né? Que cara? Não, é hoje, né? Mas não, menina. É? Do moleque. É um cara? Peraí, deixa eu jogar. É homem? Como é que é o cabelinho dele lá? Não. Faz aí. Eu não tenho cabelo, não posso fazer. Justin. Bem, vamos lá. Aí vocês encontraram o Jeff na rua e ele topou ou ele saiu correndo no meio do assalto? Aí eu perguntei pra ele, você tem toque em alguma banda? Ele falou, eu tenho cover de Guns. Eu falei, cara, eu também tenho, eu tô precisando urgente de um Slash. Aí ele olhou pra mim assim. Aí falou, e quem é o Axel? Aí ele falou, você é o Axel? Agora eu sou o Axel. Aí ele olhou pra mim assim e falou, topo. E aí, marcamos o ensaio, até gravamos o ensaio. Fizemos o primeiro show, que foi bacana. Muito primeiro bacana. Show de todo mundo. E aí continuou a banda. Aí o nosso amigo Dust aqui fez um primeiro show na Ego Club, que dá espaço pra gente, toca lá quase todo sábado. E aí marcou lá pra gente, fez o primeiro show. Primeiro show, ele já não foi. Aí ele saiu, porque ele não tinha as equipes da bateria. E aí entrou o nosso grande, querido amigo, Chapolin. Aê, agora sim, Chapolin, você entrou na história. Fica feliz, Chapolin. E aí ele entrou... Chapolin, o pirata. Aí ele entrou pra banda, tocou com a gente, aí ficou bastante tempo. E aí, volta pra tocar de novo. Bem, agora uma pergunta. Ô, Jeff, e a sua... do Will, como é que o Will entrou? É o Will. É verdade. Não, desculpa, é verdade. Então, peraí, o Will você fala depois. Na continuação é como o Will entrou na banda. Mas, Jeff, me diz aí. E a sua banda que você tinha de cover? O que aconteceu? Meu, a gente não fala no microfone aí, mano. O pessoal já reclamou lá. Olha pra lá. Aí, assim. Fala perto do microfone. E eu topei com os moleques. O moleque era gente boa, mas assim, quando eu topei, não era pra eu ficar na banda, entendeu? Era só pra... Como assim? Você topou pra não ficar? Eu topei assim, o nosso amigo James, ele ia tocar, né, em outro lugar. Então, não ia dar pra ele tocar com a gente, tudo. Eu ia só quebrar um galho, só ser macaco gordo, tá ligado? Quebrar um galho pros moleque. É, esse show que eles fizeram na Ego, eu não tava, né? Na verdade, quem tocou foi o Cido. Foi. O Cido também, amigão nosso. Não, na Ego não, cara. Foi. Seven Beer, né? Seven Beer? Nossa. É, eu fiquei dois shows sem tocar com a Highway. Toquei com a Winchester. E a Winchester já tava desandada, né? Então, acabei deixando quieto e ficando com a Highway mesmo. O pessoal implorou. Plorou. E acabei, tô aí, até hoje. Legal. Ô, Pikachu, pega lá o amplificador. Só um pouquinho aí, Jeff. Deixa eu pegar ali, ó. Agradecer aqui o pessoal da Sheldon aí que tá fazendo uma parceria com a gente aí. Tá fechando a parceria aí, não fechou ainda. Em breve vamos ver se a gente consegue fechar aí, mas já vamos mostrar aqui, ó. Os amplificadores dos caras aí, ó. Quem quiser lá na Tupan, você vai encontrar tudo isso aí. Que a Tupan, instrumento musical, tá dando um apoio aqui. E o Jeff, se for lá, você vai encontrar o Jeff lá também. Vai encontrar. Qual é o endereço de lá? Qual é o endereço da Tupan? Você não sabe. Avenida Paranaguá, 1944. Isso, telefone 2546-6149. Esse mesmo, cara. Ah, só fala comigo, hein? Pode falar com o Jeff lá que ele ganhou uma comissão lá.
Não fala com o Luciano, com o Mauro, não. Fala com o Jeff, tá? Ah, Marcelo, e agradecer você também, cara. Ter dado uma força, o pessoal da Tupã. Não, agradece depois. Vai que ficou uma droga depois aí. Você vai falar assim, que merda, né? Vamos ver, ó. É, vou assim, pô. É. Bem, mas o programa aqui chama Toca Uma Palinha, né? Então vou ter que pedir uma palinha pra vocês aí. O que que pode... que dá pra rolar aí? I used to love her. Vamos lá, então. Dá uma palinha pra gente aí. I used to love her, but I had to kill her. I used to love her, yeah, but I had to kill her. I had to put her on 6 feet under. When I can still hear her complain. I used to love her, yeah, but I had to kill her. I used to love her, yeah, but I had to kill her. I had to put her 6 feet under. When I can still hear her complain. Oh, oh, yeah. Oh, it's a love of war, but I have to kill her. I used to love her, yeah, but I had to kill her. She'd been so much, she drove me nuts. Wonder what happy love is when, yeah. Beleza, o JP falou aqui. Will, cadê a bota, Will? Tem uma cabra sem na minha bota. Hoje sem bota, sem bota. Aí também falaram que você tá devendo um cinto pra alguém aí, acho que. É, né? Só um cinto? O JP, fala pro Will que ele tá devendo meus cintos. Beleza, beleza. Ó, tem gente pedindo aqui mandar beijo, pessoal. Eu não vou mandar ali mandar beijo pra ninguém, tá bom? Se eles lembrarem de mandar beijo, eles mandam, porque se eu ficar começar com esse papo de beijo. Pessoal, a gente não faz mais programa, fica só falando de Bia, beijo. Poison, Baby, Everything, Letícia, JP, meu amor. A Letícia, grande Letícia, Letícia colocou o moleque no rumo, ó, tirou o moleque das drogas, né? Ah. Vendendo sinal, tirou. Fazia malabarismo. Oh, fala aí que o Rio do ex-Winchester tá aqui, ama vocês. Rila, ó, grande Rila, hein? Rila, meu abraço, cara. Abraço, Rila. Ele falou aqui, eu tô aqui dando moral pra vocês. É. Tem muita valeu, gente valeu. Aqui, moral, ó. Né? Não é outra coisa. Pergunta pro Will, cadê a Mr. Brownstone que todo mundo da banda vai rir? Biel falou. É verdade, só quem entende a piada. Cara, cadê a Mr. Brownstone? Agora explica aí, mano. Não dá pra explicar? O horário não permite. O horário não permite. Ah, sacanagem, pô. Aí, ó. O J também falou assim, olha a cara dele, ó. Putz, Willen, que coisa, hein? Só um sinal. O Chapolin falou que tá careta, Neville. Tá careta, Will? Responde pro Chapolin, não. Não tá, não, né? Tá careta. Ah, Caone, abafa o caso, não vou mandar beijo. É, beijo não vou mandar, isso aí. Vamos lá. Não fique nervoso. Ninguém tá nervoso aqui, não, mano. Tá tudo aqui, nós estamos aqui brincando. Em rede nacional, o cara falou quem é o Rick Toys Guitar. Opa! Não estamos em rede nacional, não. Nós estamos em rede mundial, pessoal. Nós temos a TV SPL aqui. Tem, no Japão, pessoas que assistem direto nós lá. É, no... O que é? Espanha. Tem um pessoal da Espanha que fica acompanha a gente aqui sempre. Portugal tem lá o
esqueci o nome do cara agora de Portugal, João, acho que de Portugal lá. Bem, tem no mundo inteiro, vocês estão vendo, o mundo inteiro tá vendo. Quem não tá vendo ao vivo, vai ver depois que fica disponível. Assim que acabar o programa, começa a passar. Ô Will, você que é o cara, agora nós temos que... Mais um presentinho da Tupã. Pô, por que que o William Axl Rose mudou o nome dele pra Axl Rose? Por que ele mudou? Porque ele mudou o nome. Por que ele mudou de nome? O Biel não pode responder, Biel. Fica quieto aí, Biel. Já ganhou. É um prêmio pra cada um aqui. Daqui a pouco o Biel tá com a banda toda. É, vai montar aí, banda pô. Tupan, tá? Banda Tupã. Daqui a pouco eles vão sortear guitarra, baixo. Que mais vocês vão sortear? É, tudo deles aqui, que é o último show deles, vão doar tudo pra quem. Vai sortear eu e meu amor, responda primeiro, por favor. É. Acho que ninguém vai responder, não, viu? Ninguém vai responder. Bem, mas a gente parou o seguinte, quando que o Will entrou na banda, como é que foi? Essa quem vai explicar é o Dust. Bom. Fala, Biber. A gente teve o show, como foi dito, no Luar, né? Foi o que marquei. E o fato da gente ter encontrado o Jeff se deu porque não tinha um slash fixo, que era o grande James, se ele estiver assistindo aí, um abraço. E ele ia ter um show com uma outra banda nesse dia e tal, um som, uma responsa. E não dava pra ele ir, de fato. A gente conseguiu o Jeff, a gente tava na época com o Renan, baixista. E a gente marcou o combinado e tal, lá no Luar, né, pra se encontrar e tal. A gente fez o show, o James conseguiu ir, tocou Cês baixo pra se gente. Se encontraram no dia do show e já foi tocar. Não, a gente marcou pra se encontrar lá. Sem ensaio nem nada? Não, a gente ensaiou. Ah, né, bom. Tudo. Ah, tô falando que a gente marcou um horário certo. Ah, tá. Só que o Renan não compareceu. Ele chegou atrasado e bem atrasado depois do show. Estilo aí, Guns mesmo, né? É, só que no lugar do Axl, né? E daí a gente... Eu, na verdade, né, eu procurei um baixista, porque eu achava que ele não estava interessado e tal. Falei também com o Gui. Procurei num site chamado Cifra Clube. Quem quiser tá entrando aí, forme sua banda. É, pode entrar, mas depois do programa, agora não. E não achei, né? E fiquei procurando e tal, achei pelo Orkut. Um loiro lá, falei, mano, esse moleque aí toca baixo, se não tocar, não vai tocar. E vamos chamar ele. Entrei em contato, MSN, papo vai, papo vem. E foi isso, né? A gente se encontrou em outro show de outra Guns, aliás. Ah, e você e eu fui cobrir. E você tocava baixo ou não, Will? Não, eu tocava guitarra, toco ainda. Toca guitarra ainda. Mas aí, pra entrar na banda, você até topou fazer o baixo. É, sim. Beleza. Maravilha. Bem, vamos fazer mais uma música, depois a gente conversa mais. E a pergunta tá valendo, né? Qual que é a pergunta mesmo? Por que que o Axl mudou o nome pra Axl? Beleza. Vamos lá. Qual que é a próxima agora? You in the Jungle, baby. Welcome to the jungle, we got fun and games. We got everything you want, oh, tell me on the day. We are very sexy, whatever you pay me. If you got some money, honey, you got turn to see. Yes, in the jungle, welcome to the jungle. What you bring it to ya? Yes, yes. I don't know what you mean. Welcome to the jungle, take it day by day. If you want, I'm gonna bring him out at the price you pay. You go, very sexy girl, do your heart to please. You can take the bride, that one that we can never free. In the jungle, welcome to the jungle. Feel my servant sin. I don't want you to scream. It's your first day every day. You're gonna be one of them now. We don't know everything we got to the bird that I heard to see. Take it eventually.
We've got a garden anymore. Woman, take from me in the jungle. We haven't done it yet, but won't you bring it to you? So na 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 na. Whoa! Down! Jungle, baby, you're gonna die. Jungle, welcome to the jungle. Won't you bring it to ya? Yes, yes. Jungle, welcome to the jungle. Feel my 17. Jungle, welcome to the jungle. Won't you bring it to ya? Yes, yes. Jungle, welcome to the jungle. Once you bring it to ya, it's gonna bring you down. Huh. Legal, aí mandou bem aí, ó. Bem, vamos ver se o pessoal acertou aí, ó. Todo mundo respondeu a mesma coisa. O primeiro que respondeu foi o JP. Falou que foi por causa do... JP. Hã? AJP. AJP? É. Pô, desculpa, JP. AJP. Falou que é por causa do nome do pai dele que ele não gostava, é isso? Exatamente. Então, ganhou uma correia. Pode retirar lá na Tupã, instrumentos musicais. Na Avenida Paranaguá. Deixa eu colocar aqui do lado aqui que ela ganhou já. Na Avenida Paranaguá, 1944. No telefone 2546-6149. Então, depois que acabar o programa, aí, JP, você fica no chat aí. A gente vai conversar aí, eu vou conversar com vocês aí, pra pegar o nome direitinho, pra poder ir lá e retirar, tá? Jeff, conhece o Biel e a JP? Conheço. Conheço o Biel. Você JP conhece o Biel? JP, quem conhece? Quem? Bem, também conheço. Conhece? Bem, então eles conhecem aqui, qualquer coisa a gente fala com eles aqui, tá? Não fica preocupado não, que a gente se acerta aí. Bem, onde que a gente parou mesmo? Que, entrou o Will na banda e tal. É, tem um monte de... Fizeram um monte de gracinha lá, estão fazendo gracinha. O Renan 07 falou que joga bola com o Gui. Joga. Tá, ele falou, manda um abraço pra ele, tô aqui dando uma força e tal. O pessoal reclamou que o baixo tava baixo, que a guitarra do Jeff tava baixa. A gente tá acertando, pessoal. Daqui a pouquinho a gente quer, acerta tudo aí, tá? Então fica tranquilo aí. Bem, aí começaram a fazer shows com essa formação há quanto tempo? É, fez um ano e dois meses. Um ano e dois meses. Um ano e dois meses. Muitos shows banda... por aí. Eu vi que vocês tocaram no Céu. É verdade. No Céu a gente tocou um evento aí da Tupã e da galera lá que compareceu no Céu. Agradeço aí também a Bruneira, que fez aí todo o esquema do show do No Céu. Foi aí uma coisa bem beneficente também. Foi muito legal e o palco do Céu é sensacional. Sensacional. Bem, deixa eu mandar um abraço também para a Samanta que está assistindo. Que assiste todos os nossos programas aqui, a Samanta. Ajuda a gente aqui com indicação de bandas. Tá sempre dando uma força aí. Um abraço pra Samanta aí. Ela tá sempre lá no Metrô Pub lá com o nosso amigo Garoto Juca lá. Um abraço pra vocês aí, todo mundo do pub aí que tá assistindo e que acompanha a gente aí sempre. O que foi que falou aí? Fala. A formação ela tá um ano e dois meses, mas há um ano mais ou menos o Chapolin, né? Verdade. Tava acompanhando a gente. Verdade. Diego voltou faz pouco tempo. De volta à casa. Né? Diego voltou. Filho que retorna a casa. Bom filho. Retorna a casa. Puta, Zezé de Camargo. Canta Zezé de Camargo. Pessoal, vamos tocar Zezé de Camargo aí. Que... Ixi, o outro. Eu, Roberto Carlos, aí eu voltei lá. Meu. Maravilha, o negócio tá bom. Ei, mas vamos tocar mais, que eu não quero muito papo, não. Que tem muita música aqui pra eles tocarem, pessoal. Se não tem história, não dá pra gente
Ô, Vitor, o que, que vai agora aí? Sweet Child O' Mine. Vamos lá. De verdade, gente. Obrigado mesmo, todo mundo que está acompanhando no chat. A Highway ama todos vocês. Para quem foi da banda, um abraço de verdade. Por mim, para quem me conhece, sabe? Seems to me, reminds me of childhood memories. We're everything, like a friend on the right blue sky. There one day when I see her face, she takes me away in that special place. One in my stare too long, a problem we've begun to cry. Where do we go now? Where?
É isso aí, pessoal. E, ó, acho que agora acertamos tudo que tinha que acertar aqui. Agora já ficou bom. Antes tava uma porcaria, agora ficou bom. Vamos fazer de novo. Vamos começar tudo de novo, pessoal. Bem, mas vou falar mais uma vez da Tupã aqui, que a próxima pergunta vai ser da Tupã. A Tupã Instrumentos Musicais está aqui ajudando a gente. Deixa eu pegar aqui o que vai ganhar aqui, ó. Vai ganhar mais um par de baquetas e também uma... Como é que chama aquele negócio lá? A palheta, isso. Vai ganhar um par de baquetas e a palheta. Quem falar o endereço da Tupã, eu já falei aqui várias vezes, o Jeff já falou também. Quem falar o endereço da Tupã, não precisa falar o número, tá, pessoal? O primeiro que falar o endereço da Tupã vai ganhar um par de baquetas e também uma palheta. O JP e o Biel também ganharam palheta também, esqueci de falar, pessoal. Desculpa aí. Palheta da Tupã lá, personalizada, com o nome Tupã. Tem palheta aí? Alguém tá com palheta? Ó, o Jeff tá aí, ó. Palheta da Tupã ganhou a palheta da Tupã, tá? Então, o telefone é 2546-6149 e quem falar vai ganhar. Agradecendo mais uma vez a Sheldon, que tá ajudando a gente aqui com os amplificadores. Espero que a gente consiga fazer essa parceria bonita com vocês aí, para todo o programa a gente fazer aí um som gostoso, a gente acertar isso aqui direitinho, porque é fogo, pessoal. O Guns chegou aqui atrasado, né? Guns não, como é? Highway Guns chegou atrasado, então... A gente tem que correr pra montar, acertar, tem detalhes assim. Se já tiver tudo aqui, fica mais fácil. Então, obrigado a Sheldon aí que tá ajudando a gente aí. E a pergunta aí tá aí, já foi lançada a pergunta. Bem, onde que a gente parou aqui no nosso papo aqui? E aí a banda fechou, aí o Chapolin ficou um ano com a gente tocando. E aí o Diego retornou a casa. E estamos aí tocando já mais ou menos um mês, dois meses já com ele. E já aconteceu alguma coisa nesse um ano que vocês estão tocando aqui? O que vocês foram tocar que deu algum... Uma zica, deu problema? Foi tocar aqui o mico? Uma? Uma? Uma zica só? Não, conta pra gente uma. Um segredo. A que vocês mais... Um segredo. A banda nunca ensaiou. Nunca ensaiou? Nunca. Só o primeiro ensaio quando o Jeff foi entrar. E depois, desde então... Nem quando o Will entrou a gente ensaiou. E aí, tá até hoje, um ano e meio sem ensaiar quase. Agora, por que só o Jeff teve que passar por um ensaio? Vocês não estavam confiando nele, irmão? Fala, perto do microfone agora, aí, Jeff. Bom, é porque realmente era um teste. Era realmente um teste. E aí a gente precisava de alguém. A gente não conhecia ele. O problema é que a gente não conhecia ele. Então a gente falou, bom, já pensou? O cara só tem a cara do Slash aí. E o musical. Aí ele falou, vamos marcar o ensaio, vamos. Então pronto. A cara, nem o cabelo tem, que é a peruca, viu, pessoal? O dele é peruca, viu? É, não sabe que se sair tem que sair a cartola. Quem foi que fez dessa cartola pra você, Jeff? Só dele, o meu é verdadeiro. Quem deu essa cartola pra você? Essa foi uma amiga minha, a Vanessa. Foi a Vanessa e a Bia. Vanessa e a Bia, ela. Já falaram no chat aí, ó. Foi nós que fizemos essa cartola pra ele aí e tal. Isso aqui lá. Obrigadão mesmo, tá, gente? Isso aí. Bem, todo mundo aqui gosta de Guns? Oh. Eu não gosto muito, não. Eu sei que você gosta de Zezé de Camargo, né? O batera gosta de Roberto Carlos. Raça Negra. Raça Negra, o Jeff? Negra. Sério? Raça Negra. Sério, Master. Sério, gosto. Gosta? Você sabe tocar alguma coisa do Raça Negra? Putz, manjo nada. Gosto de ouvir. Mas tocar... Ó, o Diego. Você e eu, que bom. Ô, vem cá, ô, Jeff, você faz o cara lá, né? Você toca tudo que ele igualzinho faz aí, como é que é? Meu, a gente tenta, entendeu? Eu não sou 100%, entendeu? Mas... Sei lá, eu acho que eu consigo me virar. Pouco, mas consigo. Vem cá, ele faz aquele negócio do Poderoso Chefão, você faz também? Vamos tentar, né? Faz só uma brincadeirinha aí, vamos ver se sai aí. Se não fizer, eu faço, hein? Thank you.
Valeu aí, ó. Valeu. Eita, Corleone. Ô, Jeff. É, pera aí, deixa eu explicar aqui. Agora quem. Agora é o Dust. Até o final acerta esse negócio aí, pessoal. Dust vai fazer o quê aí? Vamos dar uma, fazer uma brincadeira aí, Jeff. Beleza, e vou falar aqui, ó, quem ganhou aqui o... que era mesmo agora? Que ia ganhar uma baqueta, né? Baqueta lá. As palhetas, né, também. É palheta, né? É, sei lá. Foi o Chapolin. Chapolin Satã. Ele errou o número, mas acertou o nome da rua, que eu falei que era só o nome da rua. Avenida Paranaguá, 1944. Emilino Matarazzo. 25466149. Daqui a pouco eu decoro já até um número aqui. Eu sou ruim de decorar aqui. O pessoal no chat fez que não sei, tem uns caras reclamando lá. Pô, você acha que os caras fazem cover do Guns e não gostam do Guns? Foi, gosta, pessoal. É só pra brincar, descontrair. Você viu que o pessoal gosta do Raça Negra, gosta do Zezé, gosta de todo mundo, tem muita coisa aí. Agora tem uma coisa aqui que eu vou falar, porque não param de falar lá. E é do Will. Ô, Will, por que os caras pegam tanto no seu pé, Will? Inveja. Inveja, né? Inveja. Mandaram chamar você de um nome? Grazi. Meu, todo mundo lá chama, mas tem uma parte defendendo você, falando assim, para de falar com ele, para de fazer essas coisas aí, que ele vai ficar pilhado. Mas, ó, é o seguinte, pessoal, por que você é o cara? Fala. Uma brincadeira com o Eduardo Viadinho, Chapolin. Aí ele fica com essa brincadeira aí. Ah, o Chapolin é Viadinho? É Viadinho. Pô, Chapolin, te entregou, hein? Olha só. Não contava com a minha astúcia. Quem diria, hein? Chapolin, ele tem problema, que legal. Você aproveitou na nobreza dele, cara. Não. Podia. Você aproveitou na minha nobreza. Que bacana. Ó, seguinte, pessoal. Tem mais palhetas aqui que o pessoal trouxe aqui pra dentro da Tupan lá. É palheta, né? Falei nome, né? É que eu toco muito. Eu toco bateria, então eu não sei esse negócio assim, né? Seguinte. As 10 primeiras pessoas que passaram na Tupan e falaram que viu o programa aqui hoje... com eles aqui, com os meninos aqui. Procura o Jeff lá, ele vai dar uma palheta pra cada um. Os 10 primeiros. Bora lá, os 10, hein? Tá? Você marca lá, Jeff. Os 10 primeiros só que aparecer lá, hein, ó. Beleza. O 11º não vai ganhar nada. Ganha um abraço do Jeff e um autógrafo.
Legal? Motos, lá na Vila Paranaguá, número 1944. Já decorei, ó. Já decorei, tá ficando bom. E o telefone, Jeff? Putz, eu quero usar o telefone, mano. Ô, Luciano, ô, Luciano, pô, o cara usa o telefone onde trabalha, eu mano, pô. Lá, mas não ligo pra lá. 25466149. Pô, 25466149. Bem, e vocês têm vídeo no YouTube, tem Orkut, tem Facebook, o que vocês têm aí pra quem quiser procurar vocês aí? Tem o Orkut da banda, Highway Guns, só colocar lá na busca do Orkut. Highway Guns, H-I-G-H-W-A-Y, Highway de Estrada, Guns, G-U-N-S. E tem perfil, é verdade, tem o perfil lá, tem o link de todo mundo para adicionar todo mundo da banda. Tem a lista de show, tem o Facebook também, só escrever Highway Guns lá que tem o Facebook. E pode tem mandar também, carta também, endereço, não, não pode mandar carta. Carta não. O Correio tá em greve. É, tem greve, tu não vai chegar. Não, e tem também aí os contatos lá também, tem todos os contatos, o meu, tá lá o contato lá, é só entrar. Também o Dust fecha show com a gente, então é só pegar o telefone, tá tudo lá e chamar a gente. Legal, e onde chamar, vocês estão indo tocar, né? Opa! Tá aí. Qualquer lugar, vambora. Algum telefone fácil aí pra passar? 83415672, é Tim, fala comigo, Gui. Pode ligar para 8941-6348. Pode falar com o Dust, é claro. É claro com o Dust? É claro. Pode falar comigo, é claro também. Tá bom, é claro, legal. Pode. Bacana. Bem, agora a pergunta aí que é o seguinte. Jeff, tá casado, solteiro, namorando, tá beleza aí? Casado. Casado. Muito bem casado, ó. Casado, então, ó. Casado na mão direita. Bia. Isso aí. Beijo para aí. Diego, como é que tá a situação aí? Fala no microfone, né? Senão ninguém escuta. Eu tô solteiríssimo. Avulso, procurando... Procura, né? A procura, né? Beleza. Will? Solteiro. Solteiro. Por que o cara não avisa quando fala que você é solteiro? É difícil, hein? Não fica muito sério, né? Telefone pra contato, pessoal que quiser, tem alguma coisa? Não, não, deixa pra lá, né? Não, deixa pra lá. Passo. Gui? Gui tá cheio de namorada aí, eu vi no chat já. Cheio, né? De namorada? Não fala isso, pelo amor de Deus. Minha noiva tá assistindo, meu amor. Beijo, Letícia. Te amo, olha aqui também, ó. Esse U foi meio gay. Desculpa, mas é meu amor. Tá bom. Falta só você. E aí? Eu tô solteiro também. Solteiro, à procura. Eu tô solteiro. Tá solteiro. Quer ficar solteiro, né? Tá. É, eu tô solteiro. Tá de boa. Bem, vamos mais uma música aí, vai pessoal, vamos lá. Essa música a banda combinou. Qual que é? A banda combinou pra tocar, especialmente pra Bruneira, a Gabs que tá assistindo a gente. Vai mandar um recado pra ela. E é Knockin' on Heaven's Door. This bed for me, I can't need that anymore. Singing down to die to sleep. Oh, feels night, knock, knock in our heaven's door. I, yeah. Knock, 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 you know heaven's door. I, yeah. Knock, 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 you know heaven's door. Oh, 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 yeah. Knock, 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 you know heaven's door. Knock, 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 you know heaven's door. We'll be right back.
bones in the ground. I can't kneel that anymore. Like your blood down is coming down. Oh, feels not, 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 no, heaven still. I, not, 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 no, heaven still. I, yeah. Not, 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 no, heaven still. Agradecer de novo todo mundo que tá no chat. A Highway Guns ama todos vocês. Vou fazer da seguinte maneira: eu vou cantar uma vez aqui e todo mundo posta no chat. Knock, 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 no heaven's door. Junto, hein? Eles vão ajudar, relaxa. Por favor, hein? Pelo menos você. Você e você. Oh, not, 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 in our heaven's door. I, yeah. Oh, yeah. Not, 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 in our heaven's door. Seguinte, pessoal, deixa eu fazer aqui uma coisa aqui. O Rick Toys Guitarra, que vocês conhecem esse cara aí? Opa! Opa, claro. Conhece ele? Casou com uma nota de R$2, ele vai entender a piada. É, casou uma... Ô, Rick, é o seguinte, você respondeu primeiro a pergunta que valia a baqueta. Eu não tinha visto no chat lá, ele respondeu, ele falou. Então é o seguinte, você pode ir lá no Tupan, depois aqui a gente pega... Vocês conhecem o cara já, né? Pode ir lá pegar uma baqueta... Pode pôr na minha conta lá, fala pro Luciano pôr na minha conta. Ele só deu duas baquetas, mas beleza. Pode pôr na minha conta lá que eu, depois eu acerto lá com eles lá. Uma baqueta pro Rick, tá? Pra ele não ficar, vai ficar chorando aí, pô. Fica, tá bom. É... Que foi? Tudo certo? Não, tudo bem. Beleza? Tá solteiro, bom? Tô solteiro. Não, já foi, pô. Pô, você tá, isso aí já foi faz tempo, já passamos, pô, já pulamos pra outra coisa aí. Bem... Você joga bola bem ou não? Como? Você joga bem bola ou não? Futebol, você é bem de bola? Como é que é? Eu jogo futebol. Jogo bem. O Will também joga bem, ele joga bem, joga bem. Porque o pessoal tá marcando de marcar um jogo aí, o seu parceiro lá, que eu falei aquela hora lá. Renan, vamos fechar um jogo. Eu, ele e o Will aqui é um time invencível. Renan. Ele toca não, só joga bola. Joga bem. Então tá bom. Bem, vou perguntar agora rapidinho as influências de vocês. Guns não vale, tá? Vamos lá, Jeff, começando aí. Quem... Meu, Steve Vai, eu adoro pra caramba. Randy Rhoads, acho que foi a
um dos motivos também que eu comecei a tocar guitarra, já que você falou que Guns N' Roses, Slash foi o primeiro, o Randy Rhoads foi o segundo. Eu acho que foi só nesses dois que eu me inspirei mesmo, assim, entendeu? Beleza. Só Diego? Ah, fora o Guns, né? Metallica, Pantera, Iron Maiden, CDC, esses Motorhead, esses daí. Só coisa ruim, né? Ah, muito bom. Ruim. Muito ruim. Will, fala aí, Will. Você é na guitarra ou no baixo? Você vai falar que você falou que você gosta mais de tocar guitarra, parece? É isso? Não, aí fala a banda. Ah, Motley, mano. Pra caralho, eu curto. Guns, né? Não, Guns não vale, meu. É, AC/DC, Led Zeppelin, tudo. Cara, eu sempre ouvi um hard rock mesmo, né? Sempre, sempre não. Mas depois que eu comecei a ouvir o Guns, eu descobri o poder dos solos, né? E aí comecei a estudar. Gosto de Led Zeppelin, gosto de blues, B.B. King é bom, muito bom. É, Jimi Hendrix, Deus da guitarra, cara. Zakk Wylde, Randy Rhoads. Entre bandas, AC/DC, Motley Crue, Poison, a galera do Hard Rock 80, né? Tudo coisa boa, né? Eu gosto também só dessa galera aí também, dos 80. Gui? Eu sempre gostei, por incrível que pareça. Da hoje Xuxa, eu tenho... né? Pelo jeito, né? Hoje eu tenho cover de Guns, mas eu comecei a ouvir rock mesmo, foi com Nirvana. Seguido de Legião Urbana. Eu amo de paixão Legião Urbana, Nirvana. Gosto muito. Depois eu aprendi com ele, com o Diego mesmo. Eu fui na casa dele e ouvi Guns N' Roses. Quando eu ouvi Guns N' Roses, eu falei, pronto, aí eu me expandi. Aí eu comecei a ouvir Led, aí eu ouvi o vocal do Led, que é realmente espetacular. E aí foi continuando, foi de Led, aí foi pra Motorhead, que eu acho muito... Não vou falar isso aí. É muito bom. Foda. Foda pra cacete. Gosto não muito. Não fala, desde que eu falo. Tá, desculpa. gosto muito mesmo. E realmente as mais são essas. É, por incrível que pareça, são assim, bandas que não têm tanto peso do que eu faço hoje, mas realmente me inspirou muito, porque eu fui, né, abrindo a mente e fui passando para Guns, e daí do Guns foi para frente. Esse de si, Motley Crue também é muito bom, e por aí vai. Legal, agora deixa eu falar com vocês. Vocês fizeram uma lista de músicas ali para tocar? Porque só a gente tem uma lista que eles passaram para a gente que eles iam tocar tal aqui. E vocês não colocaram uma música do Guns ali que eu não pode deixar de tocar, né, mano? Eu vou criar uma palhinha dela, vocês vão ter que se virar, cara. Nossa, nego. Se vira, dá uma palhinha de peixe. Vocês tocam, né? Sim, sim. Ah, bom. Gelei, achei que ele ia falar November Rain. Set my mind at ease. There is no doubt you're in my heart now. Sail a woman, take it slow. Little things, the fish are spying. All we need is just a little patience. Send to God, take it slow. River comes together fine. All we need is just a little patience. Sit here on the stairs, cause I'd rather be alone. Oh shit. If I can have you right now, I'll wait.
Sometimes I get so tense, but I can't speed up the time. It's just gonna take you too long, long. What is one moment you're gonna see there? Say, woman, take it slow. A little things and features fine. You ain't need is just a little vacant. Since you got take the time, cause the lights that shine so bright. You and I just use this a little patience. We won't fake it. I'll never break it. Oh, it's like I'm taking. Seguinte, a Gabi falou que o Gui gosta de Zezé. O Chapolin falou que gosta de... Você gosta de Beto Barbosa. Os caras me entregando aí nas músicas antigas. Entregando todo mundo aí. Mandar um abraço pra... Valeu. Mandar um abraço pra Brooks, da banda Chivas, também que tá assistindo aí. Que gostou muito, falou que curtiu muito o som de vocês. E a Brooks tem uma voz maravilhosa. Vocês obrigado. Tem que ver ela muito... Valeu. Obrigado mesmo, de verdade. É uma voz muito boa mesmo. E em breve, Chivas, quero ver vocês aqui de volta, hein, Chivas? Avisando que vai começar um novo programa aqui na TV SPL, às terças-feiras, a cada 15 dias, vai chamar TV SPL Show. A banda vai vir aqui, vai fazer o show direto, sem esse babaca aqui falando porcaria nenhuma, tá bom? A banda vai chegar aqui, fazer aqui, o careca aqui vai sair. O pessoal lá no chat fica, ô careca, não sei o que lá, todo mundo careca lá, pô. Careca, vou mostrar o careca pra vocês. Chama nós de terça-feira também, então aí. Terça-feira também, vou marcar depois um dia pra eles virem aqui também, uma terça-feira, fazer aqui... Eles vão tocar à vontade. Mas tem pedido no chat de música? Eu vou pedir pra fazer só uma palhinha, um trechinho curtinho aí, porque o nosso tempo tá esgotando e tem mais uma música que eu quero pedir, né? Pedir não, vocês falaram que vão tocar, né? Então, a gente fala que vai pedir, mas eles já falaram que vão tocar. O que foi? Fala, Will. Não, tudo bem? Você tá com pressa? Ah, tá bom então. Pedindo pra tocar Don't Cry. Dá uma palhinha só Don't Cry aí. E a Débora queria tocar assim o November Rain só pra sacanear vocês. Né? Mas não vai tocar porque é só de sacanagem que tá sem o piano aqui, entendeu? Não vai sair, tá? Dá uma palhinha aí curtinha do Don't Cry só para o pessoal do chat. Pediram mais música lá, mas essa foi a primeira que pediu, então vamos embora. Thinking of you, I would die.
as we have, baby, and don't you cry tonight. Don't you cry tonight. Don't you cry tonight. Aê! Ô, oh, fala um pedacinho, os caras vão embora, mano. Tá louco, mano. Pô, negócio assim. Ô, já tá mais calmo, Jeff? Tá mais de boa? Fala que você tava quase se mijando, tão nervoso que tava no chat lá, falando lá. Eu não falei porque, pra não deixar mais nervoso ainda, deixa eu falar só no final e tal, né? Ô, verdade, meu. Que é a música? Qual que é essa música aí, So Fine? So Fine. É do Duff aqui, é do Duff. Vai ter que... É uma música para os amigos e agora ele vai ter que tocar, porque é ele que canta. É, você é o Duff, então, mas tá falando. Beleza, pode. Não, não, é. Dá só um pedacinho, porque eu. Tão pedindo lá, falo assim, ah, não era essa que eu queria, era essa, tal, não sei o quê. Pessoal, calma, pessoal, calma. Eu peguei a primeira que apareceu que eu vi. Dá só um pedacinho aí, Will. A cara, beleza? Do Will, just to be a one that's changed our soul. We're gonna do my time, let it show, take it down, please the broken man. Aê, valeu, valeu, aí ó. Pessoal, tá feliz aí? Tão feliz? Tocou, tá bom? Ai. Tá bom, feliz. Pessoal, infelizmente nosso tempo já passamos da hora aqui, mas tudo bem, gente. Pelo trabalho de vocês de vir até aqui, nossa satisfação de receber vocês aqui, muito bom, gostei muito, eu sou fã da banda. Obrigado. Eu tenho os LPs ainda, tenho. Eu tenho guardado aí, tá aí, tá aqui, tá guardado aqui, eu tenho os LPs aí, muito bom, eu tinha fita cassete, nossa. Tinha tudo, e agora eu peguei tudo em CD, tenho tudo em CD também. Eu tenho os vinis lá também. É muito bom, né? É bom pra caramba. E eu tenho saudade dos vinil, viu? Porque aquela capa do vinil era bem mais trabalhada, 30 né? por 30. É grande, né? Tem gente que fala assim, que é isso que tá falando, meu? Pô, desculpa aí, sou velho, careca mesmo e gordo, tá? Então, a Tupana vem a Paraguai 1944 apoiando a gente aqui, ajudando bastante. O Jeff trabalha lá e perdeu as comissões, Jeff. Perdi. O Luciano falou no chat lá, ó. É. Sem comissão porque não sabia o telefone da loja, meu. Pô. Ah, não vale, pô, meu. Pô. 2546-6149, fala aí. 2546-6149. Aí, Luciano, devolve a comissão aí, do... Devolve a comissão dele, pô. Ele lembrou, pô. Aí, ó. Bem, agradecendo também a Sheldon que tá fazendo essa, fechando essa parceria com a gente aí. Estamos quase fechados aí, mas já estamos aqui com o equipamento deles aqui, já estamos utilizando aqui. Agradecendo mais uma vez vocês, o Jeff, o Diego, o Gui, o Will, o Bieber... Tô solteiro, viu? Tô solteiro. Tá solteiro. Justin. Justin. Dusty. O pessoal vai gostar. Agradecer a todo mundo que tá no chat. Desculpa aí que obrigado não deu mesmo pra ler tudo, não deu pra falar tudo aqui. Infelizmente, vocês teve muita gente se inscrevendo lá. Eu sou um só, tem que falar, tem que passar a música, tem que lembrar o nome dos caras, tem que arrumar o som, tem que fazer isso aqui, tem que fazer aquilo lá. Então, hoje faltou um cara da produção aqui também, que estava aqui, teve que ir embora, teve um acidente aí, infelizmente. Mas fizemos aqui o programa, muito bom, parabéns para vocês. Pessoal, procura aí no YouTube, no Orkut, no Facebook, no Google, pode procurar também, que vocês vão encontrar o trabalho, sim, deles. Né? Verdade, agradecendo aí a Tupã de novo, a todo mundo que está assistindo, Highway Lovers,
Letícia, Gabs, Du, Chapolin, todo mundo que conhece a banda, Biel, Rick. Começou a falar. Peraí, deixa eu ajudar você. Pera, ajuda, pera, ajuda. Peraí. Vou ajudar aqui, vou falar aqui. Baby mais Boys, ou menos. Baby tá? Boys, na verdade. Ó, Bia Brooks, Bia Campbell, outra Bia, Chapolin Satã, Christian Dragon, Eve, Gabs, Ganja Eve. Billy, Gregory, JP, Cauane, Letícia Luvisoto, Luciano Tupan, Mimi Slash, Nandaré, Crex, sei lá, não sei o que, Petrúcia, Poison, Renan 07, Rick Toys Guitar, Hiltan e não sei mais agora aqui, que agora não vou achar mais nome, vou pular alguém aqui, desculpa se eu pulei aí. Pessoal que está assistindo, que não está participando do chat também, que às vezes muita gente assiste e não participa muito do chat. Muito obrigado também para quem obrigado também a todo mundo. Obrigado à Gazeta Penhense que ajuda a gente aqui. Lembrando que terça-feira que vem, pessoal, Toca Uma Palhinha vai ser especial, porque não vai ter. Que é feriado. O pessoal acaba a produção tudo feliz. Vamos ter um dia de folga, né? Pikachu! Nós vamos estar de ressaca, porque é aniversário da Pikachu, pessoal. Aê. Nível da Pikachu no dia 11. Aí, vamos dar. Todo mundo está convidado para ir lá beber e comer as custas da Pikachu, tá? Beleza. É, a conta dela. Agradecendo a Mulher Maravilha também, nossa grande Débora, que está também ali na mesa. Ao pessoal que ajuda na iluminação, que ajuda... Bem, é muita gente que tem que falar, não vou falar... Chega, todo mundo da TVSPL, menos a mim, porque eu sou o cara que menos... Eu sou mais atrapalhado aqui de todos. Agora uma coisa, essa calça aí, meu, como é que faz esse negócio aí, mano? Bom, fora a zoação na rua... Sai. Fora a zoação na rua... E aí, loirinha! Oh, lá em casa dá um caldo. É complicado, você passa no carro. Mas essa leg aqui... Você tem uma bundinha legal, viu? E aí, a minha mina tá assistindo uma agulha. Só você pega, amor. Então, inclusive essa leg foi a minha namorada que me deu. Eu estou estreando. Era dela. Eu tudo aqui, ó. Já era, já roubei calça de muita gente aí. Bota da mamãe. A bota da mãe. Bota da mãe, bota do Woody, do Toy Story. Tá tudo aqui emprestado. Maravilha, viu? O Yuko tá de tênis. Desamarrou aí, Will. Vai cair, hein? Cuidado aí, hein? Bem, pessoal, obrigado. Foi um prazer receber vocês aqui. Obrigado mesmo. Vamos marcar mais aí, mais vezes pra vocês voltarem aí. Gostei muito. Tem um programa do Baú do Rock também de segunda-feira. Vamos ver se traz vocês aí pra fazer uma participação ou alguns de vocês, porque no Baú é uma coisa mais... É uma mistura lá, não é uma banda que vem, é um cara de um grupo, um cara de outro. Segunda-feira que vem tem Baú do Rock, das 21 às 10 da noite. Das 21 às 22, né? Das 21 às 10 é foda, né? Tem umas mancadas também aqui, né? Pô. Bem, pra terminar vai ser o que aí? Pra finalizar, como todo show, Paradise City. Peraí. Antes que... Você tá com um apito aí, mano? É pra essa música. Pra essa música. Bom. Pô, já tá com a... Eu não tinha visto esse apito aí, meu. Apareceu agora aí um apito aí. Bem, pessoal, obrigado. E lembrando a todos que quiserem participar do Toca Uma Palhinha, mande e-mail pra tvspl@tvspl.com.br. Agora em outubro ainda nós vamos ter aqui no dia... Não sei o dia agora. Não nessa... Dia 12, na outra dia 19. É isso, produção? Dia 19 vão ter o Darcy Marola, baterista. Vai fazer um show de bateria aqui. Não sei como é que vai ser o negócio lá. A gente arruma alguma coisa e inventa. Ele é professor de bateria e toca muito. E no, na outra quarta-feira, depois, qual que é, Débora? Por favor, ajuda a gente aí, a cola. No dia 26 vão ter Red Sox. Uma banda que vocês vão gostar dessa banda, hein? Conhece? Só menina tocando, né? É boa a banda? Eu não conheço. Eu marquei, mas não... É boa. Fala aí. É boa a banda. Conheço as minas. Conhece as minas? Ah, aí, ó. Você fica zoando. Tá solteiro aí, ó. Tá fica vendo? Zoando o Will, ó. Fica zoando o Will? Ninguém conhece as minas aí. Quem conhece as minas é o Will, mano. Aí, ó. Vai pra grupo com o Will. Vai. A história vai. É longe. É. A loirinha aí é boba, não, mano. É, manda bem. Bem, pessoal, mais uma vez, obrigado. Obrigado mesmo. Jeff, a gente se vê mais vezes, que eu vou sempre lá no Tupan, né? Comprar equipamento, fazer qualquer coisa. Pessoal, ó, microfone, cabo, tudo lá no Tupan, mano. Tudo TVSPL. Comigo, aumentar com a comissão. Coisa lá. É, mas eu compro direto com o cara pra não dar comissão pra esse cara não, mano. O cara é muito pilantra. Ele cobra sempre mais caro quando eu vou lá, mano. Não procurem ele! Procurem o Luciano e o Mauro, porque ele aumenta o preço. Dá pra ganhar mais comissão. Pessoal, valeu, obrigado. Vamos lá, pra terminar. Olá, gente, Paradise City. Antes de tudo, dia 8 no Easy's Rock Bar lá em Santana. Dia 15 na Ego Club no Halloween. E aí no Orkut da banda tem todo o restante aí da agenda de show.
Obrigado de verdade, boa noite a todo mundo. Curtam a última música. Well, take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are below. Welcome, well, take me home, yeah. Well, take me down to the paradise city where the grass is green, girls are below. Welcome, take me home, nigga! Valeu, Dust aí na guitarra, fazendo a guitarra base pra gente. Will no baixo, Jeff na guitarra e Diego na bateria. E eu aqui no vocal, obrigado mesmo, gente. Eu amo todos vocês de verdade.
abraço, Highway Guns. Valeu, obrigado mesmo, gente.